Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Para quem não me conhece, meu nome é Júnior e no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a vocês duas maneiras fáceis de consertar o seu controle remoto. Se o seu controle remoto começou a falhar as teclas ou simplesmente morreu, não funciona mais, mesmo as pilhas estando boas, nesse vídeo você vai aprender duas maneiras fáceis de você mesmo estar consertando o seu controle remoto e sem precisar estar gastando dinheiro para comprando outro controle remoto novo. Então, fique comigo até o final do vídeo. Então, pessoal, esse controle remoto aqui é de um receptor de TV a cabo, ó. Aquele receptor ali, ó. Essas cinco teclas aqui, ó, não tá funcionando. Ó, eu vou apertar qualquer uma delas, ó. Tô apontando lá pro receptor, né? Ó, não tá dando nada na televisão, ó. Tô apertando qualquer uma, ó lá, ó. E não tá respondendo, não tá fazendo nada. Ó, tô apertando, tá vendo? Então vou estar mostrando a vocês essas duas maneiras de consertar o controle remoto usando essas teclas aqui, ó, que não estão funcionando mais, tá bom? Então, pessoal, a primeira coisa que vocês vão ter que fazer, ó, vão ter que abrir ele. O meu controle remoto, ele é de encaixe, ó. O encaixe já tá frouxo, então eu consigo abrir ele com a mão mesmo. Mas se o seu controle remoto for de parafuso, é só você desparafusar ele e abrir. Aqui que eu já abri ele. A primeira coisa que eu recomendo vocês a fazer é pegar um papel assim, ó. Pode ser até mesmo um pano úmido, mas não molhado, né? Úmido, só úmido. E fazer isso aqui, ó, limpar. Porque muitas vezes o problema pode ser resolvido com isso aqui, ó. Você pode limpar a placa, ó. Tá vendo? Sai uma sujeirinha. Pode estar limpando bem a placa, porque a sujeira atrapalha as teclas dar contato aqui, ó, na placa. Pode dar problema e o controle não funcionar. Vocês vão limpar aqui, ó. Como são essas cinco teclas aqui, ó, os seletores e o do meio, não tá funcionando, eu vou estar limpando ele também. Ó, sai sujeira, tá vendo? Ó, já limpei. Ó, a placa também tá limpa, ó. Sem gordura, sem nada. Então, ó, a primeira coisa que eu vou ensinar vocês a como consertar isso é usar isso aqui, ó, o grafite em pó. O grafite em pó você encontra ele em supermercado, mercadinho, loja de elétrica, esses lugares assim, né? Eu vou estar abrindo ele aqui. O que que vocês vão fazer com o grafite em pó? Eu vou jogar o grafite, um pouquinho de grafite em pó nessa aqui, ó, nesse botãozinho do meio aqui, ó. Tá? Ó, joguei, tá vendo? Aqui para vocês espalharem ele, vocês podem espalhar com o dedo. Ó, até mesmo eu vou fazer, ó. Olha lá. Dá para ver que ficou meio prateado, tá vendo? Aqui para fixar bem, eu vou estar usando essa esferinha aqui, ó. Aí eu vou pressionar, tá vendo? Pode estar usando qualquer coisa aí, que seja assim, arredondado para fazer isso, ó. Para fixar bem. Para o grafite em pó entrar na borracha, tá vendo? Eu vou apertar ele para fixar bem o pó do grafite. Tá vendo? Vai ficar desse jeito. A primeira dica que eu dou para vocês é usar isso aqui, o grafite em pó. Agora a gente vai testar. Tá? Eu vou montar o controle remoto aqui, ó. Então aqui, pessoal, ó, já montei o controle, ó. Agora a gente vai testar. Lembrando que eu passei o grafite nessa tecla do meio aqui, ó, essa bolinha aqui, ó. Né? Agora a gente vai testar. Ó. Vou apertar ela, ó. Vamos ver se vai responder lá na televisão. Ó. O menu apareceu, tá vendo? Ó, apertei. Vê, ó. Ó, funcionou, tá vendo? Não vou mostrar muito a tela porque esse desenho pode dar direitos autorais, né? Aí já era. Mas vocês estão vendo que tá funcionando lá, ó. Eu tô apertando a tecla do meio, apontada para o receptor e funcionou, ó. Não tava funcionando, voltou a funcionar. Bom, pessoal, como vocês viram, funcionou, né? Só de eu simplesmente usar, posso passar um pouquinho de grafite nessa tecla aqui, voltou a funcionar.
E por que que funcionou? Porque o grafite, ele é um condutor de energia, né? E conduz eletricidade. Então, a hora que eu passo aqui, ele conduz a eletricidade e o controle responde. Por que que o controle remoto para de funcionar? Ele para de funcionar porque simplesmente perde o contato que tem aqui nessas teclinhas aqui, ó, né? Vai gastando com o tempo e aí para de funcionar. Então, essa é uma dica que vocês podem estar usando para no controle remoto de vocês, tá bom? Você pode estar usando em controle remoto de TV, de som, de DVD, qualquer controle remoto, tá? No caso que eu estou usando, esse controle aqui que está falhando. Agora eu vou estar mostrando a segunda maneira de consertar o controle remoto, que é usando isso aqui, ó, tinta condutiva. Essa tinta condutiva aqui, foi eu mesmo que fiz, tá? Ela é feita de esmalte de unha, mais grafite em pó. Inclusive, eu tenho um vídeo ensinando como fazer essa tinta aqui no canal, tá? Eu vou estar deixando aqui nos cards, caso vocês tenham interesse em fazer, tá? É só vocês irem lá conferir depois. Então, a gente vai passar essa tinta condutiva aqui nas teclas do controle remoto. Eu vou estar passando nessas quatro aqui, ó, ao redor dessa aqui. Da que eu usei o pó de grafite. Então agora eu vou estar abrindo o controle novamente para passar a tinta condutiva nele. Ó. Eu já abri. Eu vou estar passando a tinta condutiva nessas quatro aqui, ó. Tá vendo? Esses aqui também estão falhando. Nesses quatro eu vou passar a tinta condutiva. Ó. Tá vendo? Ela é bem cinza, ó. Não precisa passar muito. Vou estar tirando bem o excesso aqui, ó, dessa escovinha aqui, ó. Tô tirando bastante o excesso. Aí a maneira certa de passar é assim, ó. Vocês vão dar batidinha, ó. Não precisa pincelar, encher a tecla de tinta, porque depois que seca, vira uma casca e depois solta. Então não vai funcionar nada. Eu vou fazer isso aqui, ó. Ó. Tá vendo? Dando batidinha assim, ó. Pra não ficar uma casca muito grossa, não precisa. Ó. Assim já dá certo, tá vendo? Desse jeito aqui, ó. Dando batidinha sem excesso de tinta. Um pouquinho já dá certo. Ó. Ficou desse jeito, tá vendo? Vou tampar aqui, porque senão vai secar. Esmalte seca rápido. Ó. Tá vendo? Eu não passei muito. Vou mostrar de perto. Não ficou uma camada grossa, ó. E agora a gente espera secar um pouco pra gente montar e testar. Bom, já montei o controle remoto. Agora a gente vai testar. Eu vou estar apontando a câmera para a televisão para fazer o teste, ó. Eu vou apertar esse botão para baixo, ó. Ó, tá funcionando, tá vendo? Tô apertando esse para baixo e tá indo, ó. Vou apertar o para cima agora. Ó. Também tá funcionando, ó. Ó, para baixo e para cima. Agora eu vou apertar para a direita. Ó. Funcionou, ó. Vou apertar para a esquerda agora. Também tá funcionando lá, ó. Tá indo para trás, ó, a lista de canal, ó. Ó. Tá funcionando. Ó, todos eles estão funcionando certinho, depois que eu passei a tinta condutiva. Então, como vocês viram, essas duas maneiras que eu ensinei de como consertar o controle remoto, elas funcionam de verdade, né? E o bom é que você vai estar economizando o seu dinheiro. Você não precisa mais comprar controle remoto novo, né? Que controle remoto novo é bem carinho. E ainda mais se for comprar um controle remoto original. Aí é mais caro ainda. Então, assim, são técnicas fáceis de fazer, que vai estar fazendo o seu controle voltar à vida, né? Bom, o vídeo de hoje foi esse. Se você fez alguma dessas técnicas que eu ensinei aqui no vídeo de hoje, aí no controle remoto de vocês, me conte aqui embaixo nos comentários se funcionou para você ou não, se você achou difícil, que eu vou querer saber. E também vou estar respondendo as dúvidas. Pode estar deixando as dúvidas aqui embaixo que eu vou responder também. Então o vídeo vai ficando por aqui. Eu também agradeço por assistir o vídeo até aqui. Então, até mais. Tchau.